All the words you told me, am I reading something different from your eyes? See you, for a moment even hoping I could feel you. See you, all that I wanted was to tell you that I need you. See you, for a moment even hoping I could feel you. Mundo GTV, já estamos aqui diretamente do Largo do Aroche, no festival Festivamente, celebrando a saúde mental. E eu estou aqui, ó, para conferir tudo junto com o Mundo GTV para fazer essa cobertura. Muitos artistas, muito show, muito espetáculo. Donatella Vogue e Mundo GTV de São Paulo pro mundo, bebê. Over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Vamos que vamos, porque o Festivamente tá com tudo, muitos shows, muitos espetáculos, e eu tô com ela, que acabou de dar um show incrível, ela diretamente da Bolívia, Cholina Florença, é assim que fala? Cholita Florença. Cholita Florença, diretamente de? Sou de Trinidad, Bolívia. Você já está há quanto tempo aqui no Brasil? Eu estou já morando aqui há 10 anos. Eu comecei trabalhando como costureiro de peruca na fábrica de perucas Estoriuno, 2014. Tive 5 anos na fábrica, daí comecei a conhecer o mundo drag queen, do transformismo. Daí comecei me apresentando na Hey Brasil, na Beauty Fair, até 2019. Logo já comecei em saraus e em festas e eventos da comunidade de imigrantes e refugiados aqui em São Paulo. Usando muito, e o Brasil abre as portas para você. São Paulo te recebe com muito amor e o Mundo GTV também, porque a gente não se limita. Deixa suas redes sociais. Meu Instagram é @cholitadragflorencia. Aqui dou meu panfletinho. Olha, ela tem panfleto e tudo. E é isso, Mundo GTV aqui no Festivamente. Aqui nos bastidores do Festivamente, celebrando a saúde mental. E por falar em celebração, eu estou com ela, que é uma grande revelação pro ano. Foi campeã de um dos maiores concursos de drag queens aqui de São Paulo e do Brasil. Ela, a nossa drag túnel, Megan Túnel. Vem cá, bonequinha. Olha isso, gente. É uma bonequinha. Megan, Festivamente, primeira vez? Sim, tá sendo incrível. Muito obrigada pela oportunidade. Tá sendo só com estrelas aqui ao meu redor. Estou muito lisonjeada e muito feliz pela oportunidade. Que bom, a gente que tá feliz de estar com você, que é uma reina, que vai reinar muito esse ano, vai arrasar, porque levou o título muito importante pra comunidade, pra arte queen. E como que é essa sensação de ser a drag túnel e agora tornar-se uma referência para outras pessoas? Eu fico muito feliz, primeiramente, pela casa mais antiga de São Paulo, né, que tá aí em pé até hoje. E ter esse título pra mim tá sendo muito importante, tô tendo visibilidade muito, muito legal, muito boa, sendo abraçada por artistas renomadíssimos, como você, como outros artistas aqui de São Paulo, que eu sempre via pelas redes sociais, e hoje tá tendo a oportunidade de olhar pra cara delas e elas elogiaram meu trabalho, tá sendo muito incrível. E que bom que tô sendo uma referência boa para novas artistas que estão vindo aí para reinar, assim como nós reinamos um dia. É isso. E esse sotaque artista é de onde? De Recife, bebê. De Recife. Faz o seguinte, Mega, deixa suas redes sociais pra gente acompanhar seu trabalho e tudo que você tá fazendo. A minha rede social, todas elas, na verdade, é Megan the Drag Queen. É Megan THE Drag Queen. Todas elas. Arrasou. Ó, Mundo GTV, vocês aqui no Festivamente. Oh, yeah.
tá, mis amores? Mais uma vez. Hola, que tá, mis amores? Bastidores do Festivamente, eu tô com ela, a sua cigana, a minha, a nossa cigana predileta, Leandra Ritano. Olá, que tá, Donatella Vogue, minha irmã maravilhosa. Arrasou no show, hein, Donatella? Nós arrasamos. A gente dá o nome, né, amor? Acho que aceita, hein? Olha, Leandra tá aqui fazendo um espetáculo, mostrando que não tem bullying, não tem preconceito, não tem hater, certo? Porque ela está no lugar de glamour, de trabalho, de cultura e de muito talento, né, amiga? Amiga, as pessoas, elas se incomodam muito quando a gente é empoderada. E eu sei, ó, tô aqui, vai fazer 17 anos fazendo show. E às vezes as pessoas fazem uns comentários maldosos, fiz um show aí que eu mostrei demais, né? Taquei de teta no palco, o povo se incomoda. Me xingou, gorda, sai daí. Me chamaram de tudo que vocês imaginar. Na hora, chateia. Mas depois eu falei assim, gente, as pessoas estão em 2024 e se incomodam de ver uma gorda no palco. Elas que aceitem que a gente vai continuar. E é isso aí, tem muito mais aqui. Mundo GTV no Festivamente. Te amo, Donatella Rasa. Deixa suas redes sociais. @ Leandra Ritana. Escreve Gitana, tá? Gitana. Festivamente, com tudo aqui nos bastidores, eu estou com ela, ó, que acabou de fazer show lindíssima, essa diva trans, Jaqueline, que é um terremoto. Meu amor, que delícia te encontrar. Qual a sensação de estar aqui no Largo do Aroche, que é a nossa casa, mostrando o seu trabalho, o seu talento, com toda essa beleza, essa elegância? Primeiro é porque eu moro aqui, isso pra mim é um grande prazer. No lugar que eu moro, tá fazendo show, tá mostrando o meu trabalho. Já é a terceira vez que eu tô aqui no evento. E pra mim, assim, tá sendo... Cada evento pra mim tá sendo mágico. Porque além de alavancar o meu nome, eu tô fazendo pra um público que me aceita, que me respeita e que aplaude o meu sucesso. Isso é muito bom. Isso é muito importante, até porque você defende uma bandeira, que é a bandeira transexual, que vem sofrendo a cada dia. Cada vez que a gente conquista um pedacinho, vem uma multidão de gente contra nós. Mas você, assim como a Lili, como outras meninas, Kylie Hickman, Leonora, é um arauto de força, de resistência, isso é muito importante. E deixa uma mensagem para essas meninas que estão aí, que querem se jogar no show, que se veem como artista, mas talvez não sabe por onde começar. Impulsiva. Eu acho que você ser impulsivo, isso te atrapalha, que você acaba não fazendo nem o que você quer direito. Vai com calma, até mesmo na parte de ser, de se assumir uma transexual, vai com calma, vai vendo até onde você consegue, não dê um pulo maior que a perna. Que o sucesso vem logo, só esperar. E ela é experiente, viu? Ela tem esse rostinho de garota, mas já tem muitas primaveras. Deixa sua rede social pra gente. Bom, você falou muitas primaveras, 40 anos, graças a Deus, estou maravilhosa. E 21 de carreira. Minhas redes sociais é Jaqueline Terremoto Dancer. E Jaqueline _ Terremoto Dancer. Que ela dança pra caramba. E é isso aí. Obrigada, meu amor. Obrigada. Obrigada por essa beleza, por essa elegância, por esse cheiro. Estamos aqui, fala comigo. Festivamente! TV aqui nos bastidores do Festivamente e eu estou com ela que acabou de descer do palco, entregou beleza, elegância, essa postura de Miss, esse cheiro maravilhoso. Estou falando de quem? Ela, Rada Vasconcelos. Olha isso. Isso que foi eu, esse tudo? Eu acho. Conte-me mais, então. Olha, olha, a Rada é caprichosa, é linda, vem de concurso, tem seus títulos e saiu dos concursos, mas hoje está nos palcos mostrando que por trás de uma Miss
Miss, por trás de todo esse trabalho de passarela, tem uma artista fantástica, que está em todas as casas, está sempre linda, elegante. E qual a sensação de estar do lado de casa fazendo show para a vizinhança? Que delícia! Nem precisei trazer roupão, já cheguei pronta, já desci pronta, foi maravilhoso. Eu espero fazer mais vezes isso, que é muito bom, muito gostoso. Vamos fazer, né? E detalhe... Deixa eu atrapalhar só um pouquinho. Você falou sobre dedicação, todo esse processo. É uma coisa que realmente o concurso me trouxe, essa cobrança de fazer as coisas, porque estando no concurso a gente é sempre julgado, e lidar com o julgamento às vezes não é fácil, mas é algo que eu tento colocar no meu dia a dia, quanto a disciplina da dança também, que requer regras, requer posicionamento, requer um monte de coisa. Então eu trago muito pra mim um pouco de cada vivência que eu tive pra minha vida artística. E tenha certeza que todo esse seu esforço, essa sua dedicação, a gente vê no palco, em cada figurino, cada show novo, você está sempre arrasando. E posso te falar de todo o coração, você é uma referência, não só para as que estão chegando agora, mas para quem já está aí há muito tempo, que te olha e fala: se eu não fui ainda, eu quero ser parecida com essa bicha. É isso, meu amor, obrigada. Eu que agradeço. Qualquer coisa, estamos aqui juntas, tá? My name is Rada Vasconcelos. Ó, e detalhe, nós somos nordestinas, hein? Deixa sua... Nordestão conquistando tudo. Isso, deixa suas redes sociais pra gente. Rada Vasconcelos, RADH Vasconcelos com dois L's. É só ir lá e procurar a bonita. Ó, é isso. Festivamente, TV com muita beleza, bebê. Já estamos seguindo nossa cobertura, já estamos aqui nos bastidores do Festivamente, celebrando a nossa saúde mental. E olha, nos bastidores tem tudo. E eu vou falar com a Deusa agora, ela que faz um trabalho incrível, interpretando uma das grandes intérpretes da música brasileira. Olha com quem estou. Meu nome é Gal. Meu nome é Gal, tenho 52 anos, nasci em Taguatinga, Brasília, e agora estou aqui em São Paulo. E vai arrasar muito, é um prazer ter você aqui com a gente. Prazer, e falando um pouquinho do seu trabalho, e logo, logo a gente te vê nesse palco também. Com certeza. Gente, mas dá um close. Não é a Gal Costa? Eu acho muito Gal Costa. Dá uma voltinha pra gente, olha. Eu não tô com figurino, hein? Não, imagina, amor. O rosto já diz tudo, o cabelo já diz tudo. E é isso, o Mundo GTV fazendo a cobertura do Festivamente. Beijo, Gal. Eu vou lutar com unhas e dentes, porque se vocês nunca viram uma coordenadora ou um coordenador dessa cidade, da diversidade, que vai pra cima, que luta, que enfrenta, agora vocês têm prazer, Ana Melé Áquila. Festivamente aqui nos bastidores Largo do Arouche, esse evento nesse dia maravilhoso de calor, e eu estou com ela, a nossa coordenadora de políticas públicas, lindamente de rosa, veio pra matar. Olha que linda. Não, quem veio pra matar foi essa deusa, né, menina? Você é muito caprichosa. Cada vez que eu vejo, eu fico mais encantada, dá vontade de levar pra casa. Eu tinha que ter um palácio pra levar todas pra morar comigo, pra ficar comigo, e eu queria ser bilhardária pra sustentar todas. É look que você quer? Toma, querido! Tô muito feliz de ter você aqui com a gente, não só registrando isso, que é super importante, mas também em cena. Menina, você é um poder em cena, gente. A elegância, a limpeza, o capricho. Você é muito caprichosa. Eu fico tão orgulhosa, porque é uma arte tão linda. Quando eu vejo aquelas drag porca, me dá um desespero. Mas você é tão linda, tão limpa, tão perfeita, gente. Tão cheirosa. Parabéns. Obrigada. Parabéns você. Vindo de você é muito importante, todas as palavras, porque eu te via adolescente e sempre admirei seu trabalho, e tenho muita sorte de ter você e outras grandes estrelas da geração que foram minha referência. E hoje, mais do que nunca, você aqui fazendo um trabalho incrível, político, social, ajudando as pessoas, olhando, tendo um olhar além não só da arte, mas de tudo que acontece por trás do trabalho. E a gente sabe que é difícil, Léo, e você faz uma coisa incrível, e a gente só tem de esperar coisas boas e falar pro pessoal: gente, apoiem pessoas que querem nos apoiar. Nós somos uma família. Você falou tudo, a gente precisa muito de apoio. Eu vou te falar uma coisa, guarda isso pro resto da vida. Um dia, daqui 100 anos, vão falar: nossa, lembra? Uma travesti 100 anos atrás falou isso. O Brasil, eu vejo o Brasil hoje como uma chocadeira. Eu sei que o momento é de festa, mas isso me preocupa. É uma grande chocadeira. Tá? Tem um ovo dentro sendo chocado, e o que tá dentro não é bom. O dia que esse ovo eclodir, nós estamos
estamos lascados, para usar a palavra bem correta. Eu estou muito preocupada e a minha função, eu trabalho como se eu estivesse tentando desligar essa chocadeira para que esse ovo não ecloda. E eu tenho muito medo do que está dentro, porque é um monstro contra a comunidade LGBT. E a comunidade, às vezes, parece umas belas adormecidas, não percebem o perigo chegando. E eu sou formada em política, eu estudei política, eu sou política. E eu vejo claramente isso, fora de ser médium, né, gente? Que eu sou de virgem, então todo virginiano é meio médium. Eu sinto o perigo chegando, eu sinto o perigo rondando, por isso que eu parei de fazer show, para tentar defender a nossa comunidade. Porque defender a nossa comunidade é defender a mim mesma, é defender pessoas, porque nós somos pessoas. E aí eu fico pensando, gente, quem está interessado em ir para cima, pôr a vida em risco? Eu tô. É, e a gente sabe que é difícil, você está pondo a cara a tapa para fazer um trabalho muito bonito e a gente está torcendo para que a nossa comunidade venha se conscientizar e buscar conhecimento, que o que a gente precisa hoje é de conhecimento e instrução, e você é uma prova disso maravilhosa. Sempre com muitas informações, e falar com você a gente aprende um semestre inteiro. Muito obrigada. Isso, então fica uma última lição. Em ano eleitoral, vote em LGBT, faz uma focinha, sabe por quê? Quem não representa é representado, quem não governa é governado, e quem é governado só tem que obedecer. É isso aí, gente. Mundo GTV aqui no Festivamente. Bastidores do Festivamente, eu estou falando com ela, meu amor. Trans, militante, referência e resistência. A maravilhosa Patrícia Araújo, vulgo Patidelli. E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Meu amor, a gente sabe que esse evento vai além do fato da cultura, do show, tem toda a militância por trás, o movimento das trans, e você é uma militante, uma mãe para muitas meninas, faz uma festa maravilhosa que já tem anos, que é o Terça Trans, viu, gente? E a Paty, além de tudo, tá nas ONGs, tá levantando a bandeira sempre e defendendo a classe dela, o povo dela, até o povo que não é dela, ela defende, não é isso? É isso aí. Eu fui a primeira criadora de uma festa voltada para o público de travestis transexuais no Brasil, a Terça Trans. E agora a gente está com a nossa ONG, Rede Paulista de Pessoas Travestis e Transexuais Janaína Lima, ajudando a nossa população, tentando dar uma visibilidade, tentando fazer que o mundo nos enxergue de uma forma que nós mesmas nos enxergamos. E sempre tentando fazer o bem, sem olhar a quem, claro. Sim, e isso você faz, além de você ajudar, abraçar, acolher, você fez isso várias vezes e hoje, Donatella Vogue tem um trabalho aí, porque ela me deu a chance, é a primeira vez, viu, de pisar no palco, foi na festa dela, fazendo show pro público dela. E esses boatos de Madonna, é verdade que você vai estar no Rio? Então, a gente está programada para estar na área VIP, só que é VIP com 2P, que é a última lá de trás, mas a gente vai estar lá. Vai estar lá, própria a Madonna chamou ela. Exatamente, ela nos chamou por telepatia. Gente, deixa suas redes sociais, Paty. Arroba Paty Deli. O Paty é normal com Y, Deli é D-E-L-L-I-I. E Rede de Pessoas Travestis e Transsexuais, que é o Instagram da nossa ONG. Obrigada pela atenção, pelo carinho de sempre. E é isso, aqui no Festivamente. Festivamente, vem que tá babado. Mundo GTV aqui nos bastidores do Festivamente, eu tô com ela, esse ícone da transexualidade, da luta pelos direitos das transexuais, pelo lugar, por respeito na sociedade. E a gente faz o Festivamente e tem um prazer de tê-la na plateia, a maravilhosa Lili Vargas. Boa tarde, Lili. Boa tarde, meu amor, é uma satisfação imensa. Toda vez que eu te vejo, eu me rejuvenesço, porque de ver vocês maravilhosas, divina, com seus talentos, com a sua força, com a sua garra, isso me dá muita força e muita vontade de continuar essa jornada. Sim. De 50 anos, né? E eu estou muito feliz, sabendo que todas vocês hoje estão conseguindo o que nós sempre queríamos antigamente, da minha época, que não podíamos ter nada e éramos caçadas como animais, éramos aberração da natureza, né? Mas hoje em dia conseguimos e falta muito, né, amor? Falta muito. Vamos conseguir com todas as nossas forças. Vamos, e você é um escudo, é um arauto de esperança, porque você é resistência,
consciência e, acima de tudo, resiliência. Obrigada pelo seu trabalho e por toda a sua contribuição. E você sabe de uma coisa, eu estou aqui por você, por vocês todas. Tá? Enquanto eu estiver com saúde nesse saltinho aqui, eu estou de frente, meu amor. Ela vai longe com esse saltinho. Mundo GTV aqui no Festivamente, hein? Festivamente, meus amores, estamos aqui no Largo do Arouche, nos bastidores desse esse evento incrível que vem festejar a saúde mental. E por falar em referência, beleza e, acima de tudo, conscientização, eu estou com essas duas deusas que elas vão se apresentar, porque eu ainda não peguei. Valhalla Blackberry. Valhalla Blackberry e... Diana D'Água. As meninas estão com um projeto incrível e elas vão explicar um pouquinho pra gente daqui a pouquinho. Aguardem que a gente volta com Valhalla Blackberry e Diana D'Água. Voltamos e eu prometi que Valhalla e Diana ia contar tudo sobre o projeto dela, Mapa Drag, o projeto delas que tá aí, ó, mapeando todos os lugares e procurando, achando e marcando todas as artistas e drag queens. Valhalla, conta pra gente um pouquinho desse projeto maravilhoso. Meus amores, o Mapa Drag é um projeto do Coletivo Acuenda, criado por mim e Diana D'Água, onde a gente procura mapear todas as drags da cidade de São Paulo e catalogar dentro de uma plataforma, para que a gente tenha lá um currículo da drag. A gente faz o ensaio fotográfico dela para que tenha uma profissionalização nesse material. E para além disso, você pode procurar a drag hoje por região e por profissão. A Diana vai falar melhor dessa profissão, que ela é boa nisso. Arrasa, Diana D'Água. É, porque o importante é que os contratantes, pessoas jurídicas ou pessoas físicas, sim, contratem os nossos trabalhos não só como drag, mas pelas outras funções que a gente exerce, como costureira, peruqueira, maquiadora. Então o mapa, ele serve para movimentar a economia do estado de São Paulo, já do Brasil, porque a gente está levando esse mapa a nível nacional. Isso é mais importante, porque vai trazer, além de a cultura, o conhecimento, o aprendizado, vai incentivar as drags, as artistas a terem um conhecimento, uma profissão e levar isso adiante. E, gente, conhecimento é sempre um escudo. Quanto mais conhecimento a gente tem, mais protegidas vamos estar. E é incrível. Gente, dá um close no figurino delas. Olha isso, Valhalla é um acontecimento. Viola Davis, que se cuide. E esse rosto de Diana D'Água, uma boneca. Meus amores, é isso. Aqui no Festivamente, deixa suas redes sociais. Arroba Diana D'Água, tudo junto. E você, Valhalla? Arroba Valhalla Blackberry, Coletivo Acuenda e Mapa Drag. Segue todas lá e vem falar com a gente. Gente, não esquece, Coletivo Acuenda e Mapa Drag, agora juntas falando Festivamente, aqui no Festivamente! Festivamente com tudo aqui no Largo do Arouche e eu estou nos bastidores desse evento que celebra a saúde mental. E não pode faltar elas, as maravilhosas, as nossas das madrinhas, apresentadoras, esquadrão das drags queens maravilhosas. Cici Gel Divina encabeçando. Feliz de ter você aqui, as meninas, a Dindri, você é maravilhosa. Gente, o esquadrão, deixa eu vir pra cá, ó. O esquadrão faz parte desse projeto, nasce com esse projeto, tantas oportunidades e ter vocês encabeçando à frente, apresentando com tanta dedicação é muito importante.
importante. Então eu queria que vocês deixassem uma mensagem para tantos artistas, tanta gente que assiste a gente, que se identifica e quer estar no palco, mas não sabe por onde começar. Então nada melhor do que essas fadas madrinhas, não é? Fala pra gente, Andy. Olá, eu sou a Andy. E o Festivamente fez isso, resgatar os artistas da noite paulistana, pôr no palco. E vem aqui prestigiar a gente, venha festejar e eternizar. Dindri, conta pra gente, vai, dá seu conselho de fada madrinha. Ai, gente, a arte drag resiste. É como a arte comum, só que a gente traz pro mundo drag, que é resistência. Porque a arte salva, a arte cura, a arte faz essa transformação maravilhosa. E o Festivamente é isso, traz esses artistas da cena LGBT pra mostrar ao público que tá aqui numa praça pública a importância dessa arte. Então, quando tiver a oportunidade, todo último domingo do mês, venham nos prestigiar aqui no Festivamente no Lago do Aroxo. É isso mesmo, Cici? Suas considerações? Gente, Festivamente é esse festival que livra a mente, suaviza a mente, traz grandes artistas ao palco aqui no Lago do Aroxo, tudo de graça, grandes espetáculos, grandes bandas da comunidade LGBTQIA+, um grande espetáculo. Então vamos sim, vamos celebrar, vamos ser resistência, vamos ocupar espaços públicos, né? Pessoas com 30 anos de arte e pessoas começando agora, fazendo a diferença no palco. Então vem pra cá, vem nos prestigiar, fazer a diferença. Nós temos um grande carinho de ser mestre de cerimônia desse grande projeto da coordenadoria LGBTI do município de São Paulo. Então venham pra cá, é sempre o último domingo de cada mês. Venham ver todos os artistas, desde o mais novinho ao mais antigo. Arte é arte em todo lugar. Sempre, vamos juntas, Festivamente. Festivamente! Festivamente, meu amor, estamos aqui nos bastidores, nesse evento, celebrando a saúde mental aqui no Largo do Aroxo. E eu estou com ela, uma das colaboradoras desse evento que faz acontecer, que é resistência, que é persistência, muita beleza e, acima de tudo, um grande ser humano e um artista fantástico. Com vocês, Kylie Hickman. Olha isso! Que apresentação, que responsabilidade. Obrigada, Donatella, pela sua generosidade. Obrigada a você por toda a sua generosidade. Generosidade, não só comigo, como outras pessoas, outras meninas do show e fora dele, que você apoia, que você ajuda, que hoje, além de ser um ser humano incrível, você tem um trabalho político social, isso faz toda a diferença. Você é uma referência, sim, e a gente está muito feliz de estar aqui com você. E eu queria que você deixasse sua mensagem positiva para as meninas trans que vêm sofrendo cada dia mais e para as meninas que querem, se veem como artista, mas talvez não sabe por onde começar. Pois é, gente, eu sou daquela opinião que todo mundo tem o seu brilho e todo mundo pode brilhar no seu espaço. Porque o que acontece muito no mundo LGBT de shows, nos bastidores, é uma disputa, uma concorrência que para mim não tem nexo. Porque o que vai te manter nos lugares é exatamente a contribuição que a sua arte pode dar. Então, a gente sempre diz que a gente tem que ser diverso de verdade, porque senão o ciclo não se completa. Se a gente ficar na panelinha, no egoísmo, tem muita gente talentosa precisando mostrar seu trabalho, e se as portas se fecharem, onde é que essas meninas e esses meninos vão performar? Então tem que ter um equilíbrio entre as gerações para que todo mundo possa contribuir, porque arte, sim, também é militância. É isso, palavras de quem tem experiência e quem tem sabedoria e que nos ajuda e que vai ajudar sempre. Obrigada, Kylie, pela toda a contribuição, pelo seu amor, seu carinho com todas nós. Pois é, e eu, além de artista, há 23 anos que eu tô na noite, eu sou também militante, ativista, hoje em dia assessoras de políticas públicas para LGBT junto com a Léo Áquila. E eu queria deixar aqui público um depoimento falando desta pessoinha aqui, que é a Donatella Vogue, que eu vi nascer e estou vendo crescer. Amiga, o céu é o limite, arrasa. Obrigada, meu amor. E é isso, Mundo GTV no Festivamente, deixa suas redes sociais. Pois é, minha rede social principal é o Instagram, @ Kylie Hickman. E sejam sempre com a gente no Festivamente, que é de acesso gratuito todos os meses. E o próximo é na véspera da Parada do Orgulho, no dia 1º de junho. Arrasou, vamos junta, Festivamente, bem alto. Fest
festivamente. Efetivamente, meus amores, aqui nos bastidores, ela acabou de fazer um super show, tributo ao maravilhoso, ao rei incrível, Freddie Mercury, foi isso? Sim, com certeza. O visual não nega, né? Tá fantástico. Morgante, é um prazer ter você aqui, trazendo um trabalho revolucionário, diferente, andrógino, queen, com boa maquiagem, com figurino bonito, com toda a dedicação. É muito importante ter você aqui. Olha, eu tô muito honrado, é muito feliz, porque Freddie Mercury não tinha esse impacto na minha vida como tem hoje, e estar hoje em dia aqui com essas pessoas que com certeza vivenciaram Fred vivo, né, ouvir coisas que eu ouvi, me deixam muito feliz e achar que a minha arte, ela é muito significativa. A arte, ela não só me faz feliz egoicamente, mas ela me faz feliz porque ela tem sentido para as pessoas, porque eu posso alegrá-las, eu posso de alguma forma levá-las a um ambiente diferente do que o dia a dia é difícil, e tornar esse astro mais imortal do que ele já é através da arte drag é incrível. Eu também acho que se ele estivesse vivo hoje em dia, ele com certeza faria drag. Então esse é o meu ideal de um Fred vivo, através da arte que ela é pra sempre. Deixa suas redes sociais pra gente. Meu arroba é eumorgante, com E-T-E. Me sigam, me arrasem. E é isso, estamos juntos sempre. Sempre, festivamente aqui com o rei Fred Mercury. Boa, querida! Chegou o fim de semana, eu tô na beira da praia. É eu e minha turma doida pra fazer zoada. Aluguei uma van, comprei a passagem cara pra comprar o frete e me saltaram na cachaça. Chegou o fim de semana. Falando, estamos aqui nos bastidores do Largo do Arouche. O show tá com tudo e eu estou com ela, a maravilhosa, a diva do riso, a minha mãezinha do coração, maravilhosa. Vai falar sim, vai falar sim. Pega ela, ó, ó, ó. Quero falar. Pra que é isso? Esse é o canal Mundo GTV, que tem a honra de entrevistar a maravilhosa Silvete Montilla, que além de deixar o recado, a gente já vai fazer o convite pro segunda dose de Montilla. Tá com o espetáculo, Sil? Conta pra gente. Não, minha irmã, não queria falar. Eu vim aqui só pra dar uma olhadinha e já tô indo embora. Mas vai falar, tá no contrato. Então, gente, boa tarde. Estou aqui no Festivamente, é isso? Isso, Festivamente. Vim dar uma passadinha, dar uma olhadinha. E como a Dona Tela falou, convido a vocês. Nós estamos no segunda dose de Montilla, toda segunda no Vila Madalena, no... Isso, no Comedy House of Legends. É isso daí, a chapa tá frouxa, não dá pra falar. E, gente, vamos aproveitar, porque a Sil tá fazendo muito sucesso. Ó, casa lotada, ingresso esgotado, mas ainda tem pra amanhã, né? Então vem, segunda dose com Montilla. Obrigada. E hoje eu vim por causa da maçã. Olha, já tem umas frutinhas pra ela lá garante dentro. O lanche. Beijo, mãe do beijo. GTV. Ai, meu Deus, como eu queria que esse cabra fosse homem. Cada macho pra danar. Ah, mamãe, aqui estou eu. Mamãe, aqui estou eu. Sou homem como agora e como sou. Nunca vi rastro de cobra, nem couro de lobisomem. Se correr, o bicho pega. Se ficar, o bicho come. Porque eu sou é homem. Porque eu sou é homem. Menino, eu sou é homem. Menino, eu sou é homem. Nunca vi rastro de cobra, nem couro de lobisomem. Se correr, o bicho pega. Se ficar, o bicho come. Porque eu sou é homem. Porque eu sou é homem. Menino, eu sou é homem. Menino, eu sou é homem. Nunca vi rastro de cobra, nem couro de lobisomem. Se correr, o bicho pega. Se ficar, o bicho come. Festivamente.
realmente rolando, a gente tá quase no finalzinho, mas teve grandes artistas para fechar e deixar essa noite na memória. E eu estou com ele, que fez uma hora de show, cantou pra caramba, foi pop, foi rock, foi tecnobrega, ele é completo. E ele é aqui de São Paulo, quero que vocês recebam, conheçam e já comece a acompanhar o trabalho dele, Rodrigo Oliver, vem pra cá. Olha isso, gente, é figurino, é sorriso. Que graça, tudo bem, baby? Tô ótimo, muito obrigado, viu? Pelo carinho, pela receptividade, viu? Maravilhosamente, esse evento fantástico que vale a pena vocês conhecerem, gente. Sim, o principal objetivo do evento é reunir diversidade, artistas diferentes, transformistas, drag queen, cantores maravilhosos como você, que entregam um trabalho bacana, colocou a galera pra cima, e isso é o mais importante. A gente amou, adoramos você aqui, volte mais vezes, deixa suas redes sociais pra gente seguir e acompanhar seu trabalho. Por favor, falando sobre esse evento que é importante, que vocês venham nos prestigiar, que é um evento feito com muito amor, com muito carinho, pela política LGBT, em nome da nossa Leonora Áquila, e eu quero aproveitar esse momento incrível que eu estou vivendo na minha vida e deixar minhas redes sociais aqui pra vocês, que é Explosão Latina, segue a gente lá, vocês serão muito bem-vindos à nossa rede, viu? Ó, e vamos deixar mais um recadinho, quer contratar festa, casamento, velório, festivais, ó, aqui ó, Explosão Latina, com tudo, chama, vamos chama. Junto, chama, vamos junto festivamente? Vamos, festivamente! Efetivamente, meus amores, sentiu a mudança, porque aqui a gente é artista pessimista, a gente é loira, morena, homem, mulher, híbrido, o que for, vale tudo pela arte. E falando em arte, eu estou com ela, que é um espelho, uma inspiração, uma bandeira, claro que um pouco mais caro, eu estou falando dela, Gisela Popovic. Oi, Mundo GTV, aqui que eu pego o Pix? Não, amor, aqui você pega o lanche. Ah, é. Estamos pelados. Gente, tudo bem, dessa correria, né? Foi uma correria, mas o público te esperou, ficou até o final pra ver você, e isso é o mais importante, isso representa o seu trabalho. Não, amiga, mas pra ver todo mundo, aqui tava massa, tava você, todo mundo, esse projeto do Festivamente é muito importante, né? Porque a gente tira o trabalho da gente das boates, de casa noturna, e traz pra população nos 0800, pra que a gente possa mostrar nossa arte, as pessoas que não têm acesso, tem criança, tem os familiares ao redor aqui do Largo do Arouche. Então é sobre isso, então acho que é um projeto que tem que continuar, a gente ajudar a divulgar, porque isso é muito importante, né? Tem gente que acaba sabendo, ah, é onde tá tendo, e a gente fomentar a arte. Eu sou o tipo de pessoa que gosta de fomentar a arte sempre. E você faz isso muito bem. Deixa suas redes sociais. Me segue lá, tá, gente? Gisela Popovic, GYSELLAPOPOVICK. Vai lá, e eu tô com um novo projeto agora. E tem aqui, cozinha com não, é drag. Não, é cozinha de drag. Eu fiz um projeto piloto, e o projeto aí tudo gera um custo, né, pra edição, daí por diante. E a gente quer fazer aí um projeto aí uma vez no mês, receitinha rápidas, básica. Quem sabe mais na frente voltar pro canal, né? Como eu tenho no meu YouTube, TV Gisela Popovic, com entrevistas, enfim, vamos ver aí. Porque é tudo trabalhoso, mas a gente não desiste. Mas já sei, incrível que aprender um cuscuz. Nordestino, corre lá no meu canal, tá? No meu canal não, no meu Instagram. Vamos juntas festivamente vamos. Gritar? Festivamente! Chegando no finalzinho, encerramos
com muito glamour, muita energia positiva, porque trouxemos ela, o grito maior, o mito, com vocês, Márcia Pantera. Ai, obrigada, gente. É um evento que eu gosto muito de fazer. Eu até peço para a Paty, para a Léo, eu quero estar nesse movimento, eu quero estar nessa pegada, porque a gente está no tempo de gritar sobre várias coisas que a gente está vendo no nosso meio, e fora a gente já conhece, mas no nosso meio a gente está vendo muita coisa, e tem muita gente deixando passar batido e colocando embaixo do pano, e aí eu resolvi gritar, sabe, sobre racismo, preconceito, transfobia, homofobia, sobre tudo, amiga. Gordofobia, tudo que tem fobia, eu resolvi gritar, e eu vou gritar, amiga. E aí quando as pessoas vão falar, ai, Márcia, mas talvez você não passe por racismo. Mas eu sou preto, Bi. Eu tô gritando pelo meu amigo, pela minha família, pelas pessoas que são pretas, e talvez muita gente não entenda, né, de verdade o que é o racismo. Talvez você não entenda. Sim. Sabe? Mas que você tenha pelo menos a empatia e a gentileza de saber que o seu amigo tá sofrendo e tá chorando. Então, amiga, eu decidi gritar sobre isso e vou gritar aos sete ventos. E pode ter certeza que o seu grito vai motivar muitas pessoas. É muito importante porque você é uma potência, uma resistência e agora mais do que nunca, consciência, respeito, disciplina e sororidade. É sobre isso, é sobre a gente cada dia se amar mais, se entender mais, se respeitar muito mais. Eu acho que o que falta ainda mais na gente é respeito pelo nosso próximo, pela bichinha, que é a afeminada, pela gordinha, pelo pretinho, pelo magrinho, por todo mundo, beijo. A gente só quer respeitar os outros, sabe? Acho que a gente é o primeiro olhar julgador, sabe? Sim. Eu vejo muito disso, assim. E aí eu me comovo, talvez, eu tô gritando por todas as pessoas do meu meio, por todo o LGBTQIA+, por todos os gays, por todas as trans. E é isso, amiga. Não é isso aqui, não é ceninha, não, tá? Sim, não é novelinha, não, conhece. Porque isso é vida real. E a vida real é assim. Deixa suas redes sociais pra gente acompanhar seu trabalho e esse novo momento. Márcia Pantera Oficial, Facebook Márcia Pantera. Acho que é muito mais meu Instagram, né? Que eu tenho trabalhado bastante com ele. E é isso. Daqui a pouco a gente tá por aí trabalhando, viajando. Márcia Pantera, uma potência, uma resistência, o grito maior. Vamos juntas. Obrigada. Gritar festivamente? Claro. Vamos lá. Festivamente! Festivamente, festivamente rolando bastidores. Eu estou com ela, aclamadíssima pelas artistas. Ela está no ponte onde todas vão comer, lanchar e rir. Ela, a lenda, o mito, que é mais que um hot dog, é um x-bacon completo. Com vocês, Renata Lanches. Sou um x-bacon não, sou um x-tudo. Olha, um x-tudo e mais um pouco. Tira a dúvida, você é hétero, cis, travesti ou transexual? Eu sou. Sim. Ela é uma apoiadora, militante da causa. Ela é todes. Renata, convida todo mundo para conhecer o seu lanche. Vai lá, gente, conhecer meu lanche lá na Vieira de Carvalho, número 115. Ó. Até as drags da RuPaul já comeram lá, viu? Então é, ó. Renata Lanche com tudo. Vamos junto a gritar festivamente? Um, dois, três. Festivamente! Donatella Vogue, fiz a cobertura inteira do Festivamente aqui na República, centro de São Paulo, e vou deixar aqui o recadinho e o convite para vocês conferirem todos os shows, todas as entrevistas, esse projeto incrível da Coordenação de Políticas Públicas, encabeçada pela nossa maravilhosa Leonora Áquila. Não esquece, Mundo GTV na cobertura do Festivamente. Olha que lindo! Aqui, gente, ó. Celebre a sua saúde mental festivamente. Mundo GTV, um beijo.